Então, tá começando mais um vídeo aqui no canal e o vídeo de hoje é o desafio da slime ao contrário. Já se inscreve aí no canal, já deixa o seu like, já me segue em todas as minhas redes sociais e agora vamos começar o vídeo. Então, gente, o desafio de hoje é o desafio da slime ao contrário, ou seja, a cola vai ser o último ingrediente. Uma slime a gente sempre começa pela cola, depois a gente coloca o detergente e o tal. E a gente sempre termina na decoração, que é o glitter. Hoje eu tô usando a decoração, que é o glitter. Hoje a gente vai começar pelo glitter, vai colocar o sabão líquido, que no caso pode ser também o bórax. Vai depois colocar o corante, a espuma e assim por diante. No caso, esse é o meu jeito de fazer slime. Sempre começo pela cola, coloco o detergente, o talco, a espuma, o corante. Hoje eu estou usando sabão líquido, mas às vezes eu uso bórax, água boricada com bicarbonato e depois a decoração. Mas vamos começar. Vamos começar pelo glitter. Acho que o glitter não tem muito uma medida, né? Vamos colocar assim, um pouco de glitter. Agora o sabão líquido. Vou colocar aqui, aparentemente, uma tampinha. Uma tampinha. Próximo é o corante. Uma gotinha assim, duas. Porque eu quero uma cor clara. E espuma, que é uma das coisas que eu coloco por último. Talco. Pra mim, um dos principais ingredientes no slime é o talco. Eu acho que ele dá uma consistência melhor. Tô colocando agora o detergente. Pronto. E agora a hora da cola. Meu Deus! Será que vai dar certo ou não? Vamos lá. Que aparentemente... Isso aqui de cola eu acho que tá mais um pouco. Ainda não mexi. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Meu Deus. Vamos continuar mexendo. Ó, tá até ficando uma cor bonita. Será que tá dando certo? Tá dando certo. Meu Deus. Será? Desgrudou totalmente do pote, ó. Meu Deus, vamos pegar ela na mão. Tá, uma slime com um pouco mais de sabão líquido. Mas eu acho que se mexer, tá perfeita, ó. Não tá totalmente perfeita, mas para uma slime ao contrário, aqui, ó. Ó, tá esticando. Ó o clique, ó. Gente, virou uma slime. Faz clique, estica, mas ainda precisaria dar uma recuperada. E esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique em gostei, se inscreve, deixa o like, compartilha o canal e esse vídeo com todo mundo. Se você continuar assistindo vídeos aqui no canal, clique em uma dessas miniaturas que vão estar aparecendo aqui na tela. Para se inscrever no canal é só clicar aqui na minha foto. Um beijo e até o próximo vídeo, até semana que vem. Tchau!